chegando. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? Tem alguma coisa que o NEC possa usar para subir? Acho que vi umas saídas de ar lá em cima. Isso não estava aqui antes. Protegido por Katrina Security. A sua, Katrina? É, isso aí. Minha ex na segurança privada. Bom, se você sente falta dela, pode sair com o robô. Eles são idênticos a ela. Quem é que faz 1 milhão de clones robôs de si mesmo? Quem faz isso? Você vai contar pra gente o que aconteceu entre vocês? Ah, eu poderia. Mas receio que me faria ter flashbacks. Igualzinha ela. Igualzinha ela. É. Isso me traz lembranças. Boa ideia. Vamos desligar a segurança no caminho. Então, como tá, Katrina? Me sinto um bom exemplo ajudando vocês a invadirem um museu.
E por isso que você é meu tio favorito. Bom trabalho, né? Cristal claro, boa! Não tem por que se preocupar com os lasers enquanto tiver transparente. O avião antigo do doutor. Thank you.
Então, quanto você acha que custaria um desses robôs de segurança? Tá mesmo pensando em comprar um? Eca! Terminaram nossa exposição? Legal! Que bom que não pegamos as coisas do doutor por nada. É a história da sua criação. Após anos de estudo, o doutor Vargas conseguiu decifrar o mistério das relíquias e produzir uma criatura viva e pensante. Isso é tão incrível. Eu fiquei muito feliz com o resultado. E cadê minha sessão? Assistente do doutor? Só isso? Você foi um bom assistente. Não podia ter meu nome, pelo menos?
Sem mim, o doutor nunca teria... Ouviram isso? Goblins. Vamos nessa. A invasão da cidade foi só uma distração. Esses altos goblins são bem inteligentes. Ruínas de relíquia? Me faz lembrar das minhas últimas aventuras com o Neck. O doutor ia adorar essas coisas. Parece forte. Talvez o mentor por trás do que eles estão fazendo. Então é ele que está despertando as armas antigas? Deve ser.
que será que os goblins estão procurando? Alguma coisa daqui, sem dúvida, mas o quê? Cristais? Guardiões? Relíquias? O que é isso? Esse é um dos titãs que a Ava estava falando. Ou melhor, a cabeça dele. Uau! Nós humanos derrotamos isso? Os goblins só fizeram cerca de 10 deles. Que bom, né? Lembra a história da Ava? Os titãs eram fortes demais para encarar de frente. Então Marius mandou sua equipe destruir os centros de controle? É, eu lembro. Voltou a salvo para o Xander. Ela é forte. Tenho certeza que está bem. A porta está trancada, Neck. Terá que ficar maior para abrir a porta. Tenho certeza que tem muitas relíquias por aqui. Calma, meu Deus. Pronto? Vai, Neck! Força! Eles chegaram antes de nós. Thank you.
Viu isso? Acho que tem goblins na próxima sala. Estamos prontos. Mande o sinal. Não está esquecendo de nada. Perdão. Envie o sinal. Alteza. Enviando agora. Não acredito que o Conselho Supremo escolheu ele. Recebeu? Sim. Recebi. Esplêndido. Seja lá o que for aquilo, destruam! Pequena mudança de planos, amigos. Gostem! Aquela criatura! Eren! Já ouvi falar de você. Deve ser o Nek. Você é inimigo dos goblins. Está junto com os humanos. É nosso inimigo. Você não vai nos impedir! Agora, o que será isso? É esse o artefato que os goblins estavam procurando? Impressionante. Me lembra de... nada, na verdade. Nunca vi nada parecido. Como eu suspeitava. Os altos goblins são os responsáveis por esses eventos. Seria bom saber disso antes. Acho que comentei sobre isso. Sei que você está se divertindo com a Ava, mas precisamos levar isso a sério. Eu tô levando isso a sério. Vai ser difícil achar os altos goblins. Depois que Marius venceu a guerra, destruiu todas as cidades deles. Só sobraram ruínas. Sabem de uma coisa? O mapa que vimos no laboratório do Yurik tinha uma marcação. Acha que é onde fica o centro de controle? Quem dera, mas eu já estive lá e não tem nada naquele lugar. Nem mesmo ruínas. Mas vale a pena olhar, não é? Sem dúvida. E sobre... aquele artefato? Lucas, os goblins devem saber algo sobre aquele objeto. Com meu conhecimento sobre relíquias... Doutor, aprecio o seu interesse, mas antes ele precisa ser protegido. Nosso vilarejo... Desculpe, Xander, mas posso descobrir mais... Quer saber? Meu equipamento. Vou ficar mais um tempo com isso aqui. Seu laboratório? Você vem? Pode ser uma descoberta cultural importante. Eu odiaria vê-la dissecada. Ciência não é somente... Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried.